BR-280, segundo informações que nós recebemos, um motociclista transitava no sentido centro-bairro quando aqui nesse cruzamento, próximo ao posto Marcola, entrou na contramão, né, para desviar o trânsito por essa rua e acabou sendo atingido então por outra motocicleta. Os bombeiros prestaram atendimento às duas vítimas, duas com lesões médias.